Oi amigos, tudo bom? Bom, se você tá aqui pela primeira vez, não esquece, deixa seu like, se inscreve no canal, vem fazer parte da família Imparcialmente Cientista. E bom, vamos falar um pouquinho mais sobre Blooming. Blooming me lembra a Blooming Onion. Eu não sei se é exatamente assim que escreve as duas coisas, mas aquela cebola gostosa do Outback. Eu espero não ter recordações dessa cebola, porque neste momento essa cebola só me traz boas recordações, que é uma cebola gostosa do Outback, que não seja o Santos estragando uma memória de infância afetiva da Isabel. Primeiro, quis gravar logo esse vídeo pra vocês, porque ontem na empolgação eu acabei falando uma informação errada, falando que o Blooming joga na altitude, ele não joga na altitude. Então obrigada a todo mundo que mandou os comentários. Gente, né, gravei na emoção ali. De fato, eu acho que eu consegui entender melhor esse grupo hoje. Vou tentar passar pra vocês um tiquinho só de otimismo. Realmente, ontem eu tava bem, sei lá, eu tô desolada, entendeu? Vou pegar meu iPadinho com as informações, mas eu deixei toda a minha emoção sair, acabei errando a informação pra vocês, acabei relacionando Bolívia com altitude, mas só pra deixar a informação certinha pra vocês, por mais que seja um time boliviano, seu estádio fica um pouco mais de 400 metros acima do nível do mar, sendo assim, a altitude não deve ser o problema. Aqui foi um tweet do Lucas Barros, que ele colocou exatamente esse ponto aqui. Então, falando um pouquinho mais sobre o jogo, sobre as expectativas, cara, o Blooming é muito ruim. Então, assim, isso é uma porcaria pra mim, pra você, pra todos os nossos cientistas, porque o time é muito fraco, sabe? O Santos, de fato, o Santos tem a obrigação de passar, né? Até fez uma matéria do GE colocando que o Santos defende o tabu porque o Santos nunca perdeu de nenhuma dessas equipes. O Santos já jogou com o Blooming lá em 2007, aqui tem, as equipes se enfrentaram na pré-Libertadores e naquela ocasião foram duas vitórias do Santos, é interessante isso, foi na primeira fase da Libertadores. A primeira no estádio Ramon Tercaglia, em Santa Cruz de la Sierra, que é exatamente onde vai ser agora. O Santos ganhou por 1-0 com o gol do Pedro, lateral direito. E na volta, o Santos goleou os bolivianos por 5-0 com gol de Kleber Santana duas vezes, Rodrigo Tiwi, tá certo, né? Tiwi ou errado? Tiwi. Faz tempo que eu não vi esse nome, hein? E Marcos Aurélio. Então é um Santos que já enfrentou o Blooming Onions, vem sempre na minha cabeça, há um tempo atrás. Cara, pra vocês terem uma noção, o time tem um ponto conquistado. Um ponto conquistado. Foram 6 jogos no Campeonato Boliviano, 1 empate e 5 derrotas. Os últimos 5 jogos do Blooming foram 5 derrotas. Né? Vive um momento extremamente ruim, é treinado pelo irmão do Fábio Bustos, né, o Carlos Bustos. Então é um cara aí que vem com uma raiva da família Bustos pra descontar em cima do Santos. Mas, poxa vida, é um time extremamente fraco, né? É uma porcaria a gente ter que falar isso, mas sobe algo e fica mais intenso algo que a gente já sabia que é a obrigação do Santos passar em primeiro lugar. Por mais que eu falei ontem no vídeo, né, voltando aqui no texto do Diário do Peixe, o primeiro colocado de cada chave avança para as oitavas de final, porém a novidade dessa edição é que o segundo colocado de cada grupo vai disputar um play-off com os terceiros colocados da Copa de Libertadores para decidir uma vaga no mata-mata. Então assim, Santos, não deixa, não tem por que tornar as coisas mais difíceis nesse momento. É o Santos que estreia aqui, segundo o tweet do próprio Léo. Cadê o tweet do Léo que ele colocou? É o Santos que estreia no SBT, que vai passar na próxima quarta-feira, dia 4. Então já, próxima quarta-feira, dia 4, às 21h30. É o Santos que pega, tem a sequência de pegar o Blooming fora de casa, depois vai pegar, na sequência faz o jogo contra o Audax Italiano e depois pega o New Old Boys. Acredito que o New Old Boys seja o time mais chatinho, né? Eu queria falar chatinho, não timinho, muito desrespeitoso falar timinho. Então o time mais xaropinho aí, pra que o Santos enfrente, por ser um time argentino e tal, um time um pouco mais organizado que os outros dois. Mas assim, a cada momento que eu leio um pouco mais sobre o Blooming Orioles, eu realmente sinto que, cara, é obrigação do Santos. É um estádio que o Santos vai jogar, é o segundo maior estádio da Bolívia, quase 40 mil torcedores. Então assim, eu acredito que vai ser um jogo muito difícil, porque o Santos está tornando todos os jogos difíceis, né? Até hoje a Gabi colocou de novo uma matéria sobre os reforços do Santos buscando aí se... Ai, isso é tão ridículo. O Santos buscando se fortalecer com quem tá no DM, né? Porque se fosse assim, pra que futebol, né? Você só chama a galera do DM e pra quê? Não contrata não. Não contrata não, só vamos manter essa galera. Eu não entendo, realmente é algo no Santos que é desesperador. É acima de qualquer coisa. Acho que o momento do Santos
é muito desesperador, mais uma vez, né? E é interessante voltar o nome Bustos, né? Porque o Bustos, dentro dessa braveza que ele tá agora, com o Santos e tudo, ele destaca o fato de que ele queria reforços, ele pediu reforços, prometeram reforços, e os reforços não chegaram. E tá acontecendo a mesma coisa, achei assim, né? Desde o São Paulo e os reforços que a gente trouxe, né? Mas mesmo assim, o São Paulo queria mais. O Santos não traz reforços, né? E quando eu vejo, tipo, o Daí falando, ah, a gente só vai liberar o Lucas Braga se for pra uma equipe, assim, se for pra um dinheiro magnífico. Qual é o dinheiro magnífico, sabe? E aí você vai pegar esse dinheiro e vai contratar jogadores que você realmente vai conseguir equiparar. Vale a pena vender o Lucas Braga? Vale a pena vender um Ângelo? Pô, eu acho que assim, eu era, sempre fui, no caso, o Ângelo a favor da vontade do Santos, da vontade do jogador, da felicidade dos dois lados, porque importa também. Às vezes a gente esquece que o jogador é uma pessoa e almeja também voos maiores, voos mais altos, mais importantes para a carreira dele. Mas ainda bem que o Santos não vendeu, porque senão o Santos ia fazer o quê com essa grana do Ângelo? Provavelmente até agora nada, falar que o mercado tá difícil. O Santos, cara, até o momento, né, eu vi que o Santos tinha melhorado um pouco lá naquela concorrência com o Jamerson, que ali com o... Junto com o São Paulo, que o Santos estava um pouco mais perto. Mas, cara, é muito pouco. É muito pouco. Acho que a notícia que a gente tem para dar do Santos é que tá um pouco mais perto. Tá um pouco menos pior. Mas, pelo menos, a partir da semana que vem, a gente já volta os jogos. Já volta aqui vídeo bem mais frequente no canal. E eu vou tentar ser mais otimista. Realmente, ontem eu passei um desespero. Não sei se desnecessário, viu? Não vou falar que meu desespero é desnecessário ainda, não. Porque é Bolívia, é Argentina, o Santos passou um vexame histórico contra o Táchira e vem passando vexames, né? Seja na Libertadores, saudades. Seja na Copa do... na Sul-Americana, seja na Copa do Brasil. Vem sendo eliminada de maneira abrupta na Copa do Brasil. Amanhã tem sorteio da Copa do Brasil, 2 horas. Então, eu volto aqui com vocês pra quando tiver o sorteio. Que medo, que medo, que medo. O Santos me deixou... Isso que é nhaca do Santos, né, cara? Porque o último jogo do Paulista, nhaca. O Santos foi eliminado ano passado na Copa do... na Copa do Brasil, nhaca. Goleada contra o rival. O Santos foi eliminado contra o Táchira, nhaca. Eliminado de maneira vexatória nos pênaltis com erro do Ricardo Goulart. Não dá. Qualquer campeonato que eu olho, todas as lembranças que eu tenho são nhaca. São lixo. E é isso que dá medo, cara. É isso. Mas, gente... Blooming Iris, Blooming semana que vem, dia 4, terça-feira, no SBT, 9h30 da noite, estaremos juntos, porque somos o quê? Bobões. Bobões e apaixonados por esse time. Beijos.